Fala aí, pessoal do canal Faça Você Mesmo, trazendo uma dica aí, pessoal. Ó, meu rádio aqui do carro tava com um problema aqui. Eu acabei de conseguir resolver aqui. O problema era esse aqui, esse rádio aqui. Ele já é mais antiguinho, mas ele toca CD, pessoal. O que acontecia aqui quando eu ia tentar pôr o CD aqui? Mostrar para vocês aqui rapidinho. Eu ia tentar pôr o CD aqui, ele simplesmente não entrava de jeito nenhum. Eu até achei que tinha um CD lá dentro, né, travado lá. Aí eu percebi também que mesmo desligando o rádio, pessoal, com a chave desligada, tudo, ficava fazendo um chiado lá dentro do rádio, como se ele tivesse ainda ligado. O que estava acontecendo, pessoal? Eu resolvi sacar ele aqui, puxei ele para fora aqui. Aí o que eu fiz aqui, pessoal? Vou mostrar para vocês aqui. Deixa eu ver se vai dar para mostrar para vocês. Tem um parafusinho aqui, ó. Esse parafusinho aqui, ó. Soltei ele aqui, tá? Espero que ajude aí alguém aí que tiver com o mesmo problema. Aí eu puxei essa lata de cima aqui, soltando esse parafuso aqui, ela já sai, ó. E aí, pessoal, o que eu descobri aqui? Descobri que esse toca CD aqui tava travado, pessoal. Não tinha CD nada, mas ele tava travado aqui. Por isso que o CD não entrava de jeito nenhum aqui. E aí, pessoal, para destravar ele foi muito fácil. Peguei uma faquinha aqui, ó. E encostei nesses dois polozinhos aqui, ó. Esses dois polos aqui laranja, podemos dizer assim. No que eu encostei, ele destravou. Liberou novamente aqui o porta CD, parou aquele barulho, tudo. E agora tá normal, pessoal. Tá entrando CD normal. Entendeu? Ó. Tá puxando o CD, ó. Vê se vai. Pera aí, pessoal, deixa eu desligar aqui rapidinho aqui. Tentar pôr aqui de novo para você ver, ó. Olha lá, foi, ó, tá vendo? Normal, ó. Voltou a funcionar. Beleza? Então era mais essa dica aí, pessoal. Se gostou do vídeo aí, se ajudou em alguma coisa, deixa seu like, se inscreve no canal. E até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.